americana é toda assim. A começar por mim, a cor do pavilhão é a cor do nosso coração e nossos dias de emoção. É importantíssima para nós, porque o clube do América é um clube de tradição, é um patrimônio nosso. Se perdesse essa sede, fosse alião, era mesmo que perder um filho muito amado. Seria um sofrimento atroz para todos nós, sem exceção.